Hey, biscoitinhos e biscoitinhas, tudo bom? Eu já tô aqui com mais um vídeo pro canal. Eu já tô aqui para mostrar como você tá botando esse toquinho, tá bom? E outros mais. Gente, vocês vão primeiramente entrar na Play Store. Você entra na Play Store e vai pesquisar aqui, Audex. Esse daqui, tá bom, gente? Esse daqui. Aí vocês vão... É esse daqui, tá bom? Aí vocês vão instalar. Depois que você instalar, você vai entrar nele primeiramente, né? Deixa eu sair aqui, tá bom? Aí vocês vão vir aqui nessas três. Primeiro vocês vão entrar aqui. Abrir as configurações de acessibilidade para ativar o Audex. Desculpa, deixa eu sair. Aí vocês vão aqui nesse Audex, nesse nome aqui, Audex. E vão ativar ele, tá bom? Ele vai estar desativado. Aí você vai apertar e aperta em OK. Pra ele fica com o barulhinho, tá bom? Aí depois, nesses três pontinhos, vou vir aqui, configurações do Audex. Vocês vão em configurações do Audex. Primeiro vão aqui, configurações de volume, selecionar para sons de eventos. E vocês vão botar nesse daqui, tá bom, gente? Vocês podem botar nos outros, mas eu prefiro esse daqui. É recomendado, tá bom? Aí depois vocês vão vir aqui, configurações de eventos, selecionar os eventos aos quais o Audex deve responder. Aí vocês vão ver o que tem que desativar e o que tem que ativar, tá bom? Gente, meu Audex abriu, eu já venho com vocês. Gente, para onde a gente tava. Esses quatro aqui você vai desativar. Desativa. Esse aqui ativa. Esses três aqui desativa. Esse aqui ativa. Esses três aqui não ativa. E esses três aqui ativa. Depois vai ter esse negócio aqui, ó, do Audex. Vai estar aparecendo o meu Audex. Aí vocês vão clicar nessa setinha aqui para baixo. E você pode escolher em Novex, Voice, Talkback, Class Talkback, Charette Custom. Você pode customizar, tá bom? Mas eu não gosto muito de customizar. Pronto, gente, foi esse o vídeo. Se gostaram, deixa o like, se inscreva-se no canal, comente, compartilhe o vídeo. Um beijão. Tchau, tchau, biscoitinhos, biscoitinhas.